tocava bateria e depois só com 17 que eu passei para o violino. Aí eu fiz faculdade de música e tudo mais, só que eu estudei o violino erudito. E aí há 6 meses eu toco com a Lu, agora no pop. Comecei a tocar mais ou menos com 11 anos, comecei no violão, aí um ano depois eu passei para a guitarra. Entrei em várias bandas diferentes, já toquei vários estilos, já tive uma banda de heavy metal que a gente gravou um CD, lançamos fora do país, tudo mais. Já toquei em cruzeiro marítimo, em vários bares e tudo. Tocava nas igrejas também, em algumas bandas, assim, lá em São Luís, meio pop rock, mais ou menos esse estilo. Depois eu vim para São Paulo para estudar no Conservatório de Música. E daí também toquei em algumas bandas de rock e há uns 3, 4 anos eu comecei a tocar contrabaixo e desde então só venho tocando na noite esse instrumento. Mas hoje eu atuo com a dupla sertaneja também e às vezes faço uns freelas de qualquer de reggae, de pop que aparecer. E desde 2011 eu tô com a Lu. A gente tá fazendo som aqui, tentando fazer música de verdade. Fui apresentado para a música desde muito cedo e acho que foi um caminho que não tinha como eu fugir disso. E acabou que no interior mesmo eu tive várias bandas, principalmente de rock, que a gente tocava nos festivais da cidade, nessas mostras artísticas e tudo mais. E aí nesse meio tempo eu participei de bandas de baile também. Em 2006 eu vim para São Paulo, onde eu me ingressei na faculdade de música. Desde quando eu vim pra cá, eu sempre tive envolvido em várias coisas, em vários projetos diferentes, de pop até sertanejo, até metal, fiz várias gravações. E em 2011, o Johnny me chamou pra fazer parte da banda da Lu, e desde então a gente tá aí trabalhando bastante, compondo, gravando, e é isso aí. Bom, eu comecei a cantar com 6 anos na escola, e passei pelas igrejas, porque eu sou de Varginha. Então lá em Varginha eu toquei em bandas de baile, uma banda de MPB, pop. E também fiz bastante publicidade, jingles, estudei publicidade. E acabei ficando em Varginha a maior parte da minha formação musical. Depois eu ganhei uma bolsa de estudos para estudar canto aqui em São Paulo. E aí eu comecei a cantar as minhas músicas próprias na noite. Depois eu fui inscrita no concurso Popstars e entrei pro Ruge. Fiquei 2 anos. E depois eu fiz musical, continuei com publicidade e montei a minha banda no ano passado. Não, foi em 2011, no fim de 2011. Éramos Johnny, Fábio e eu. Aí depois chegou o Léo, chegou a Laura. Aí a gente lançou um single, Mind and Heart. E a gente quer viajar o Brasil inteiro e mostrar nosso som para todo mundo. Bom, o Ruge foi uma experiência muito importante na minha vida, mesmo. Porque foi muito intenso, foram 2 anos de trabalho árduo, onde eu dei o meu sangue para que a banda tivesse ótimos resultados. Enfim, eu fiz tudo que eu pude com muito carinho e amor. E eu aprendi tudo que eu queria aprender relacionado a uma banda de sucesso, do mainstream, por exemplo, gravar em grandes estúdios, depois fazer a divulgação, como é que é esse processo, depois fazer o videoclipe, participar de grandes festivais. A gente fez shows até fora do Brasil e aprendi como é a fama de um artista popular, de massa. Então eu digo que foi muito importante porque foi quando eu aprendi principalmente o que eu não queria para minha carreira e fui a fundo como funciona toda essa estrutura de como se cria um ídolo, de como você faz ele ir até a mídia e como você trabalha isso. Então foi muito, muito especial, eu faria tudo de novo. Eu teria entrado e saído exatamente como eu fiz, tudo de novo. Thank you.
amo a minha banda, né? Eu amo a minha banda. Eu acho que ela foi formada devagar e com as pessoas certas. Eu tenho muito orgulho de todos os meus músicos. E ciúme também. Não, mas é de brincadeirinha. É sério, eu acho que a gente está construindo um trabalho lindo e muito verdadeiro. Bom, a turnê O Amor e o Tempo começou em setembro de 2012 e ela já passou por Brasília, nós fizemos vários shows aqui em São Paulo, nós fomos para minha terra natal, em Varginha, e estaremos no Rio também no dia 24 de maio. Eu posso falar algumas coisinhas? Bom, nós vamos estar no Rio de Janeiro no dia 24 de maio, no Teatro Rival Petrobras, a partir das 19h30. Ingressos são R$ 50,00 e R$ 6,25 e podem ser comprados na bilheteria do teatro de segunda a sexta, das 15h às 21h, ou no ingresso.com.br. E tem também todos os outros pontos de venda lá no meu Facebook, que é facebook.com/luandradeoficial. Então essa turnê está nos propiciando muitas alegrias, porque nós não temos ainda um disco, um EP, nada. Só esse single lançado, que é o Mind and Heart, mesmo assim a gente está conseguindo fazer shows pelo Brasil, as pessoas estão procurando a gente e é uma emoção para mim poder viajar com a minha banda do jeito que eu sempre quis, fazendo as minhas músicas, covers de artistas que a gente admira, enfim, tem sido incrível. Vocês querem falar sobre a turnê O Amor e o Tempo? Fala, John! Nossa, muito... Falar o que sente na verdade.